Torre de Moncorvo, una majestuosa villa portuguesa muy cercana a Salamanca y que además recibe continuamente a salmantinos y castellanos en general entre sus visitantes, se convirtió un año más en una gran villa medieval los días 12, 13 y 14 de abril. Una feria que cumple 11 ediciones y que empezó como una fiesta para los habitantes de esa villa, en la que todos los vecinos se volcaron y que hoy por hoy se ha convertido en una de las ferias medievales más importantes. Prácticamente cada centímetro del pueblo está destinado a la feria. Además de contar con muchos de los habitantes de la villa que cada año se apuntan a una larga lista de voluntarios para todas las recreaciones, el puesto de rey y reina es sin duda alguna el más disputado. Como cada año, el eje central es el rey Don Dinis, que se cree que fue el primer monarca verdaderamente portugués, una gran figura que causa adoración. Y entre sus muchos logros está el de editar el fuero por el que se crea Torre de Moncorvo. Por eso, los primeros protagonistas de este reportaje son los reyes. Representar o Dom Dinis é extremamente importante e especial para um português e para um amante de história, porque o Dom Dinis foi um dos grandes reis da Europa na altura. Foi responsável, juntamente com a Rainha Isabel, com a esposa dele, pelo início de uma reorganização do território, do reino. Criaram as misericórdias que davam assistência ao povo, aos mais necessitados. E foi um rei muito culto, que dava muita importância à cultura, à poesia. Era um diplomata, era um excelente político, protegeu a ordem do templo em Portugal, quando estava a ser perseguida por toda a Europa. Portanto, é um rei com um significado muito grande na história de Portugal. Por isso, é um privilégio. Rainha Santa Isabel era uma mulher do povo, uma mulher dada ao seu povo. Cuidava deles com muito amor e por isso é muito bom eu conseguir representar essa rainha, sendo uma rainha que se preocupava tanto com os seus e não só com a riqueza. Sim, é a preparação característica das nossas profissões, como eu ator, ela atriz, cantora, artista. Realmente uma iniciativa da comunidade e por isso todos nos vestimos, o comércio local adere, enfeita as respectivas montras e as atividades económicas locais participam também da forma que podem, de forma a recriar um ambiente cénico e visual mais parecido possível com a época medieval. Convido todos os nossos irmãos espanhóis a virem visitar Torre de Moncorvo e beber um bocado da nossa história, do Reino de Portugal, que tanto tem a ver com a história. Desde já convido os amigos dos ayuntamentos vizinhos espanhóis, nomeadamente Salamanca e Zamora, para virem até Torre de Moncorvo visitar as diversas artesãos e as diversas atividades, mercado municipal, várias iniciativas e que se prendem com a cestaria, com várias áreas da atividade medieval e que serão com certeza muito bem recebidos. Thank you.
Pero la Feria Medieval de Torre de Moncorvo contempla hasta el último detalle, nada menos que 10 espacios diferentes y bien tematizados, entre ellos las famosas tabernas medievales donde se puede degustar muchas de sus especialidades gastronómicas, entre ellas el cerdo asado. Los apreciados puestos en los que se pueden encontrar tesoros y delicias, el espacio dedicado a la cetrería y la zona infantil, pero también hay que destacar la plaza de los oficios, en la que las más antiguas profesiones están bien representadas y mayores y pequeños contemplan su forma muy antigua de trabajar. Hemos visto una primera parte, un pequeño resumen de lo que se ha convertido hoy en día esta feria, sobre todo gracias al esfuerzo que conlleva durante todo el año su preparación y organización. Un esfuerzo titánico que hace que se hable de la villa de Torre de Moncorvo, de su potencial, de sus gentes, gastronomía y paisajes durante todo el año y que sin duda alguna durante estos 3 días recibe a quienes cada año vuelven a vivir su feria y repiten y quienes lo hacen por primera vez, aunque no la última. Esta feira es muy diferente de las otras que hay en Portugal, porque las personas son mucho, viven el evento de una manera más intensa. Todas las personas están caracterizadas, viven verdaderamente este ambiente medieval con sus propias ropas feitas por ellas y es única por causa de eso, toda la belleza de la región de Trás-os-Montes. É única, não há igual no nosso país. Eu e o meu pai representamos dois ofícios, um é de sapateiro e outro de correiro. Os correiros seria quem trabalhava dos coros sem ser para calçado, faziam bolsas, cintos, silas de cavalos e outras coisas mais. Aqui fazemos pão a partir do trigo, portanto, temos aqui a semente de trigo, é um dos cereais usados à época medieval, e colocamos o trigo na mó, que é esta pedra que aqui temos, e fazemos a farinha. Portanto, depois de peneirada, fica a farinha. A mais fina já vai depois para a maceira, para fazer o pão, e a mais grossa voltamos a colocar na mó e voltamos a moer. Desta forma. Vamos só exemplificar e, se repararem, aqui nas laterais já começa a sair o mais fino, ou seja, a farinha mais moída. De seguida vamos para a maceira, neste momento está ali no chão, e depois vamos ao lume, ao fogo, se quiserem vir comigo, podemos ir por fora. Como eu dizia, temos a maceira, agora está vazia porque já temos o pão ao lume e daqui a pouco temos lanche. E em Portugal, como se costuma dizer, pão e vinho é meio sustento. Está muito bom, o clima está fantástico, os dias solarengos estão ótimos, está muito convidativo para as pessoas virem participar. Está fantástico mesmo. Muita gente, muita animação. Eu estou a fazer de ferreiro, estou a trabalhar com forja, estou a fazer a trabalhar ferro, a moldar, a fazer construir facas. É essa a minha função aqui na feira. Cada vez está melhor, com mais cenários, com mais animação, com mais, algum rigor também em termos históricos, bastante. Cada vez está melhor. Además de todas estas actividades, a lo largo del día son muchas las compañías de teatro profesionales que se unen a ellos
para entretener a los miles de visitantes que reciben y que convierten esta feria no en una actividad para hacer una simple visita, sino para vivirla con ellos durante toda la jornada. Recreaciones medievales, desfiles, exhibiciones de cetrería, torneos de caballeros, espectáculos de pirotecnia y un sinfín de actividades que hacen de la Feria Medieval de Torre de Moncorvo simplemente una visita obligada. Hoy, estoy segura, ya ha comenzado la preparación de la próxima edición y quién sabe con qué nos van a sorprender.